Olá, eu sou o Rodrigo Grolla e você está no Mind Eye. Lembre-se das orientações básicas e, se você ainda estiver com dúvida, assista ao nosso episódio zero. Você deve procurar um lugar onde possa sentar-se tranquilo por alguns minutos. Esse exercício nunca deve ser feito dirigindo, operando alguma máquina ou quando você tiver a necessidade de estar alerta. Lembre-se que é interessante, ao final, que você anote os resultados obtidos por você e, se quiser, compartilhe com a gente nos comentários do episódio. Todo o processo acontece dentro da sua mente. Informações como virar, olhar para cima, saltar, dentre outras, são processos mentais. Você não precisa repeti-los no mundo físico. Deve continuar em sua posição de relaxamento e realizar o exercício. Para facilitar os processos de visualização, vamos executar um processo de indução de relaxamento. Então, sente-se confortavelmente, preferencialmente com as costas retas, os pés apoiados no chão e as mãos sobre as coxas. Mantenha a cabeça reta e voltada para frente. Respire devagar, muito devagar e profundamente. Inspire profundamente. Solte o ar lentamente. Inspire novamente e sinta seus olhos irem se fechando. Enquanto seus olhos se fecham, deixe o seu corpo ir relaxando. Solte-se completamente. Inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Vá se desconectando do mundo comum. Limpe a sua mente. Você está muito relaxado. Solte seus ombros. Deixe seus braços e mãos soltos e leves. Volte a atenção para a sua perna esquerda. Quanto mais você foca sua atenção, mais e mais relaxada ela fica. Mantenha a atenção na perna. E inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Volte agora sua atenção para sua perna direita. Quanto mais você foca sua atenção, mais relaxada ela fica. Inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Foque agora no seu tronco. Quanto mais foco, mais relaxado ele fica. Inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. Expire. 1, 2, 3, 4. Braço esquerdo. Inspire. 1, 2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Braço direito. Inspire. 1,
2, 3, 4. Expire. 1, 2, 3, 4. Sinta-se completamente relaxado. Você está num estado agradável e seguro. Agora vamos contar de 5 até 1. E a cada contagem, você se sentirá mais relaxado. 5. Sinta-se relaxado. 4. Mais e mais relaxado. 3. Duas vezes mais relaxado. 2. 10 vezes mais relaxado. 1. 100 vezes mais relaxado. A cada palavra minha e a cada respiração sua, você fica mais relaxado. Todo o seu corpo está profundamente relaxado. Você se sentirá muito bem enquanto realiza esse exercício.
Agora, à sua própria maneira, vá despertando do estado de relaxamento. Lentamente, sinta suas pernas e braços. Vá lentamente abrindo seus olhos. Volte ao seu nível normal de consciência, se sentindo muito melhor. Em alguns instantes, você estará completamente alerta de novo. Desperte. Observe o mundo ao seu redor. Assim termina o nosso exercício. Tudo bem com você? Eu espero que você tenha conseguido fazer esse exercício sem maiores problemas. A repetição é sempre importante, então refaça o exercício eventualmente. Deixe aqui nos comentários do episódio as suas percepções e dificuldades. E considere apoiar o Lupus em Fábula em catarse.me/lifhod. LIFHOD. Um grande abraço e nos vemos no próximo episódio de Mind Eye.